Boa noite! Já são mais de 30 anos na vida pública e com resultados positivos. Ele é conhecido por ser um ótimo administrador e, por onde passa, deixa sua marca sempre registrada de competência. E a gente inicia essa live querendo saber dele. Quem é o Marcos Vinícius Barbosa? Já que tem algumas pessoas que ainda não sabem quem é o Vinícius. Boa noite, Vinícius. <laughs> Boa noite, Vagão. Boa noite, Clóber Valente. Boa noite aí aos. Aos nossos ouvintes, os nossos telespectadores, eu não sei como chama as pessoas, é, os nossos não, internautas, é. né? Internautas, né? É que eu sou um pouco analfabeto digital, então vocês. Puxa. É, pois é. Então, mas, enfim, agradeço aqui a presença de vocês e a audiência aí, para conhecer um pouquinho aqui do Vinícius, né? Vinícius tem uma, já tem uma história aqui, aqui em Angra dos Seis, né? Na vida pública, bastante tempo, né? É... Se eu tiver que sintetizar isso, né? eu acho que nos últimos 25 anos é, o Vinícius já, já ocupou algumas, algumas pastas importantes aqui no, no município. Eu já fui secretário de cultura, já fui secretário de esporte, já fui presidente da Turizangra, já administrei o Piratas Mall logo na sua abertura lá em 99, administrei por cinco anos, já fui secretário-geral na Câmara de Vereadores fui também secretário de governo de uma cidade vizinha aqui, chama-se Porto Real, fui chefe de gabinete do deputado federal Fernando Jordão em Brasília, e nos últimos quatro anos fui secretário de governo. Né? Enquanto secretário de governo foi a pessoa em que, em que o prefeito Fernando Jordão, hoje reeleito por mais, por mais quatro anos, para dar continuidade à ao trabalho de recuperação da cidade me, me entregou é, o comando da equipe de transição lá em outubro de 2016 para que a gente pudesse é, fazer um diagnóstico da, da, da cidade do que encontraríamos a partir de de primeiro de 2017 né? esse num breve num breve histórico é esse mas o Vinícius, na verdade hoje é, cidadão angrense porque recebia se esse honrado título de cidadão angrense, na verdade veio para Angra em 1974. Eu vim para cá, para Angra dos Reis, porque meu pai, ele hoje é falecido, ele ele era funcionário do DENIT, o melhor, naquela época, DNR, e veio para a construção da rodovia Rio Santos. Então nós viemos morar lá no Morro da Cruz, eu costumo brincar que o Morro da Cruz hoje é ali pertinho, né? mas o morro da Cruz em 74 era distante toda a vida era um bairro que não tinha luz elétrica ainda é, a distância do morro da Cruz para o Lopes Trovão que já foi Seniar, já foi CNAB já foi Cear é, hoje eu acho que é CAF a escola onde estudávamos uma uma distância muito grande e em 1986 ou em 76 é, eu era um menino nessa época, com 14 anos. É, foi escolhido na escola, é, dentre os, os meninos que eram, de certa forma, de família, de família pobre, de família em dificuldade, é, para fazer uma prova para o Banco do Brasil para ser menor estagiário do Banco do Brasil. E eu fui um dos dois aprovados no Banco do Brasil como menor estagiário, é, e já aos 14 anos já trabalhava. Depois, em 1980, eu fiz prova, passei para um salário efetivo do Banco do Brasil, e em 1986, já é, como comerciante da cidade, tínhamos algumas algumas lojas de confecção, os mais antigos da cidade, devem lembrar, chamava-se Dangra Boutique, e eu e a minha esposa, a Conceição, é, já para administrar os negócios, já o banco, de certa forma, já tomava bastante tempo. Então eu pedi demissão em 86 do Banco do Brasil. Aí essa essa história de, da vida pública é, é, veio logo em seguida é, com o um convite para participar de algumas de algumas, de algumas secretarias do governo. E eu acho que minha história é por aí, a gente pode, ao longo aqui do, da, nossa, da nossa live, abordar um pouquinho mais esses assuntos. sim é, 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 tem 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 uma história longa né como você como você disse de 1974 quando viemos para cá mora lá no Morro da Cruz num, num conjunto Residencial que era um barraco de madeira construído meu pai com os com os amigos então é uma história é uma história de vida que eu digo que, é, que a hora que eu levo para as pessoas eu sempre eu sempre emociono as pessoas com essa com essa com essa história né e, e na vida pública na vida pública também não é diferente por onde eu passei por onde eu passei eu sempre tive muitos bons resultados por onde eu passei mas o meu trabalho sempre foi na vida pública sempre foi de bastidor né é, eu tive eu estive à frente de quase todas as campanhas eleitorais dos últimos nos últimos 30 anos né? últimos 30 anos eu acho que desde 86 eu venho efetivamente efetivamente participando da vida da vida pública e da vida política aqui da, da, da nossa cidade eu vou eu vou, eu vou começar com Vou começar com, ilustrando lá com o Piratas. Né? É, quando nós éramos comerciantes aqui no centro da cidade, é, o Shopping Piratas também, aquela região do Shopping, também era uma região distante, porque o comércio todo se concentrava aqui. Eu digo que os bairros periféricos ainda não tinham vida própria. Você vai a Japuíba, Jacuíba tem todos os comércios: tem banco, padarias, é, lanchonetes, é, lojas de confecção, academias, enfim. Japuí é um bairro próspero, do né, ponto de vista do ramo empresarial. Isso é, acontece com o Frade, acontece com o Parque Mabucaba, acontece com, com o Jacuacanga, Veroma, acontece com o Monsuaba, mas sem se reportar há 20, 30 anos, na verdade isso não acontecia. O centro da cidade era, que era a mola né, propulsora do, de todo o comércio. Tudo dependia aqui do centro da cidade. Não tinha uma instituição financeira em nenhum outro, em outro bairro que não fosse o centro, o centro da cidade. Eu digo isso porque nessa ocasião foi quando, foi quando a Acelobato, né a, a incorporadora e construtora lá do shopping do shopping Piratas Mall. E eu digo que no, o grupo de pessoas que foram para lá, para o Piratas Mall, posso dar como exemplo a, a dona Marli Brasil, né, mãe da, da vereadora, nossa amiga, manda um abraço, inclusive, para para Tite. Foi uma das, eu digo, das bandeirantes que foram para o shopping Piratas Mall, arriscar no shopping Piratas Mall. E eu fiz também com o meu negócio, com a nossa loja, arriscar no Piratas Mão. Nós levamos para lá o nosso melhor produto, os nossos melhores vendedores, todos os nossos investimentos foram para lá. Só que a empresa que veio administrar o Piratas veio com aquele pensamento do Rio de Janeiro, impondo a aos comerciantes da cidade custos estratosféricos né? é, cotas estratosféricas de marketing. Os é, produtos eram praticamente. É, impagáveis. Então nós estávamos lá no Piratas agonizando, agonizando é, o, o, os nossos negócios. Foi quando então eu juntei um grupo de pessoas do Piratas e, na verdade, propusemos, propusemos parar de pagar o condomínio porque não aguentávamos mais. E naquele momento a Celobato o que ela fez foi deixar o circo pegar fogo, né? E o Piratas Mal em 99. Quem procurar a história vai, vai lembrar. O Piratas Mal, ele, ele teve a sua luz cortada. Luz cortada. Não tinha luz, porque a empresa que administrava resolveu cortar a luz. Foi quando então a, a empresa disse, se vocês querem administrar, então a administração, me passaram a administração do Piratas Mal com a luz cortada. Minha primeira ação no dia seguinte foi reduzir a cota condominial em 30%. 30%. Na semana seguinte nós restabelecemos a energia elétrica por conta da confiança que os, que os comerciantes estabeleceram em mim. E permaneci administrador do Piratas por cinco anos, sem um único centavo de aumento da contribuição condominal. É, um, é um, uma sugestão que eu faço às pessoas para procurar os comerciantes do Piratas Mal dessa, dessa época para, para testar, o, para testar o, que, o que eu digo. Administrei o Piratas Bal por cinco anos, dando 30% de desconto da contribuição de sindical eh, condominial sem aumentar um centavo ao longo dos então com isso aí a gente vai, vai aos poucos tendo tendo a tendo a credibilidade das pessoas tendo o carinho das pessoas e assim isso foi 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 prosseguindo depois a experiência aqui na, na câmara de vereadores coincidentemente a câmara era nesse espaço físico eu fui secretário geral aqui na câmara de vereadores e foi na na gestão nessa gestão que nós implantamos a TV câmara aqui a primeira TV câmara foi implantada quando eu fui. Secretário-geral aqui na Câmara de Vereadores. É, inclusive, a TV Alert não existia, nós fomos convidados a palestrar no plenário da Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro e levar a nossa, a nossa experiência para aquilo que é hoje a, a TV Alert. Então, a gente aqui tem em Angra dos Reis alguns pioneiros, né? algumas pessoas, na verdade, que são capacitadas e, e bons gestores. Ontem, quando divulgamos que a live seria realizada hoje, trouxe uma expectativa na cidade. Eu vou te fazer uma pergunta, já que todo mundo ficou curioso. É. Você foi o secretário de governo em relações institucionais do prefeito Fernando Jordão. E por que então você deixou de atuar no executivo? Já sente saudades desse pouco período que saiu? E também aquilo: do que, é que você não sente falta de jeito nenhum? você fala assim não e eu não vou sentir falta é. na verdade essa pergunta é que não quer calar as perguntas as pessoas me fazem essa pergunta todos os dias na rua nas ruas né? essa Live também tem esse tem esse objetivo que as pessoas conhecerem essa verdade sobre a saída do Vinícius na na prefeitura é, grande parte da população deve saber que em 2018 eu fui candidato a deputado federal né? candidato do governo deputado federal em 2018, né? Eu como sempre tive um trabalho de bastidor, né? Eu sempre fui a pessoa da blindagem, né? Eu em 2016, quando o prefeito Fernando Jordão me entregou o comando da equipe de transição, junto com a nossa equipe, eu levei ao prefeito as sugestões do corte de 800 cargos comissionados, né? Do corte de gratificações é, por produtividade que alcançavam 400%, né, das necessidades de corte em contratos para que a prefeitura pudesse enfrentar aquela dificuldade em que o servidor municipal era, inclusive, humilhado, porque nenhum comerciante abria mais as portas do seu negócio, porque a situação era realmente de caos administrativo. E foi, de verdade, o homem do pulso forte nessa, nesse período de 2017. É, e como eu eu sempre fui muito caxias né? Eu costumo dizer que os meus resultados é, apareceram porque eu sempre fui muito presente, sempre fui muito determinado. Né? Invariavelmente, eu sou o primeiro a chegar e sou o último a sair. E e com esse com esse essa necessidade Evidentemente que eu trouxe uma carga ruim para mim. As pessoas, de certa forma, é, me viam como um homem duro do governo. E, naquele momento, diferentemente do que as pessoas acreditavam, quando nós fomos a primeira vez testar o nosso nome às urnas, é, acreditava que eu não passaria dos três mil votos. Surpreendentemente, nós tivemos 19.976 votos, 20 mil votos. Naquela ocasião, a cidade deu 60 mil votos a candidatos de fora que nunca mais voltaram aqui. Naquela ocasião, 46 deputados eleitos no Rio de Janeiro tiveram votos aqui. Nunca mais, nunca mais voltaram aqui à nossa cidade. É, mas eu saí, na verdade, daquele pleito muito gratificado por ter, por ter com a nossa, com a nossa verdade, né, com a nossa história ter sensibilizado e trazido os amigos para essa, para essa, para essa, para essa vitória. Né? Eu digo e me apresento hoje é, como uma pessoa com bastante experiência. Eu digo humildemente, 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 que pode ter na cidade, na cidade alguém com a minha experiência administrativa, algum, alguma pessoa com os meus resultados. É né? mais do que eu não tenho ninguém. Porque eu já fui secretário de cultura, secretário de esporte, presidente da Turizangra, administrei o Peratoasmal, secretário geral na Câmara de Vereadores, fui secretário de governo da cidade de em portugal Real, chefe de gabinete do prefeito do deputado Fernando Jordão em Brasília, e recentemente secretário, secretário de governo. Eu de fato tenho muita experiência. Agora a pergunta em relação a por que, que o Vinícius deixou o governo, eu respondo: tudo que eu tenho politicamente para me apresentar como um bom gestor, humildemente novamente, eu devo a uma pessoa que me deu a oportunidade e é o prefeito Fernando Jordão. E eu vou ter eternamente, eternamente gratidão por isso, eternamente. Nunca ninguém Vai me ouvir fazer uma crítica ao amigo e prefeito Fernando Jordão, porque ele me deu a oportunidade de apresentar esses resultados hoje à sociedade. Mas a decisão de sair do governo eu não tomei agora. A decisão de sair do governo eu tomei silenciosamente há seis meses. Há seis meses. Porque hoje eu sou vice-presidente do Estado desse partido aqui, do Patriota. Eu sou presidente do Diretório Municipal do Patriota e sou pré-candidato a deputado federal pelo também Patriota. Eu digo que eu devo tudo ao prefeito Tena Jordão, mas também digo que eu tenho identidade e CPF e tenho os meus próprios projetos. Eu tenho as minhas próprias ideias. Eu tenho e preciso ter autonomia e liberdade para discutir algo um pouco maior do que os, os as discussões de uma, de uma eleição municipal. Nesse momento, eu preciso, eu acho que é nossa obrigação, enquanto, enquanto agentes políticos, discutir. Com quem foi situação, com quem foi oposição, para a gente poder construir um futuro melhor para a nossa cidade. A minha, a minha saída da prefeitura teve, teve é, a contrariedade do prefeito Fernando Jordão, que continuou me convidando para ficar. A minha saída teve, inclusive, da minha família o voto contrário. A 15, no dia 15 de dezembro, quando eu anunciei na minha casa que eu sairia da prefeitura, a minha mulher disse: Não consigo entender. Não consigo entender. Você foi o maestro dos últimos quatro anos da recuperação da cidade. Você foi o coordenador da campanha vitoriosa recente do prefeito Fernando Jordão. E agora vai deixar o poder? Eu disse para ela: Vou sim, vou deixar o poder porque a partir do dia 1 de janeiro eu quero que as pessoas que batam a minha porta. Não batam na porta do secretário de governo. Não espere absolutamente nenhum benefício do governo, do secretário de governo. Batam na porta do Vinícius, de alguém que tem uma história, de alguém que tem um legado, de alguém que tem um pouquinho de conhecimento, e tô aqui é, disposto a, a discutir, a debater com quem quer que seja na cidade. Essa é. Talvez seja a razão principal da, da minha saída. Mas já sente saudade? Já deu para sentir saudade de ser secretário em, de governo? Em nenhum momento. Em nenhum momento. eu lhe digo por quê. Quando. A minha maior preocupação, eu sou muito ativo, eu sou muito dinâmico. Sabe? Eu gosto do trabalho. Sabe? Eu tenho prazer em acordar. Sabe? E ter um, um, um novo desafio. Né? Sair da área de conforto. Eu quero sempre sair da minha área de conforto. Eu imaginava que, ao vir para cá, para o Patriota, em função da gente ter saído de um pleito eleitoral, isso é que é de fato gratificante. Não me dá tempo de eu sentir saudades. Eu acho que a verdade é essa. Eu não tenho tempo de, de sentir saudades do governo. Mas estou aqui sempre à disposição. Eu digo que isso é uma corrida de bastão. Eu, por conta desse período que fiquei na prefeitura, enquanto secretário de governo, por ali passam as decisões de todas as pastas. É, na verdade, eu tenho conhecimento sobre a saúde, sobre a educação, sobre a cultura, infraestrutura, sobre o turismo. Né? É, tem, tem, tem muitas informações, tudo passou por ali. Eu digo que eu nunca passei um milímetro além da delegação que o prefeito me deu, mas eu tenho muitas informações. Então, eu digo: todas as vezes que o governo precisar, nessa corrida de bastão, de uma informação, de um conhecimento que eu tenho, eu estou sempre disposto. Porque é, a minha paixão. Não é por ser secretário, não é por ter poder. Também não posso ter hipócrita de dizer que isso não é gratificante, as pessoas, sabe, te, te, te cortejarem até de certa forma, né? é, reconhecerem isso, mas, mas eu, não, eu quero ser reconhecido pelo, pelo meu trabalho. Até 2018, eu estava no bastidor, não, não apresentava o meu trabalho, os meus resultados, mas de lá para cá... Eu, eu tenho agora tido esse desejo de apresentar meus resultados e colocar aí à disposição da sociedade para que possa para que possa julgar, porque ao longo desses quase 30 anos de vida pública, ao longo de todas essas essas passagens que eu tive, não tem absolutamente que nada que desabone a minha conduta. Eu não tenho nenhum processo em ministério público, em tribunal de contas, em e absolutamente nada. Todo esse tempo eu tratei com muita lisura, com muita responsabilidade. O erário. Ô oh, Vinícius, mas deixa eu perguntar, que eu acho que é a pergunta de muita gente. E o Fernando Jordão, como é que ficou? Você disse que ele ficou inicialmente um pouco contrariado. É. Vocês se falam, como é a relação de vocês? A minha é. relação com o Fernando é uma relação de amizade. De amizade. Eu tenho pelo Fernando profundo carinho, profundo respeito, profunda liberação e a minha relação de amizade com o Fernando. Eu digo que é inabalável. Nós já tivemos oportunidades, porque ao longo do sabe da vida pública você vai passando por alguns, por alguns desafios, por alguns testes, né? enfim. Mas até hoje, graças a Deus, esse respeito e essa, essa, admiração, essa admiração é, é mútua, né? E não reconhecer alguém que tem quatro mandatos de prefeito, dois mandatos de deputado federal. eu eu, eu dizia isso durante a campanha eleitoral. Era uma brincadeira que eu fazia, inclusive, com marketing, que eles usaram muito aqui. Eu sempre usei isso. Você pegue uma, uma venda, vende os olhos de qualquer cidadão, leve ele para qualquer ponto da cidade, rode ele como peão, depois você tira as vendas. Se ele não alcançar para onde o nariz apontar com uma obra significativa do governo em que eu participei, que é o governo do prefeito Transjordão, não precisa mais é, admitir que ele é é um bom um bom gestor e eu me orgulho de ter feito parte dessa, dessa dessa equipe há muito por fazer há muito por fazer acho que posso fazer um pouco mais acho que posso fazer um pouco mais até uma brincadeira na uma brincadeira com o seu com o seu fundo de verdade em 2018 numa das últimas reuniões nossas, de campanha eu tive a oportunidade junto com o prefeito Fernand Jordão é, dizer para ele o que eu já tinha dito em algumas reuniões da minha campanha. Eu falei prefeito, me deu Deus me deu a oportunidade de estar diante de você com algumas pessoas aqui para dizer o seguinte que eu sou muito grato por todas as oportunidades que você me deu. Né? Vou reconhecer isso a vida inteira. Gratidão é algo que a gente precisa ter a vida inteira. Mas digo a você que assim como aluno tem que ser melhor do que professor. Assim como o filho tem que ser melhor que o pai, e os meus dois filhos, que só me dão orgulho, são melhores do que eu, eu, prefeito, vou ser melhor do que você. Eu acho que isso vai te trazer orgulho, eu sendo melhor que você. Se Deus me der a oportunidade lá na frente, enquanto pré-candidato a deputado federal, de ocupar uma cadeira em Brasília, ela vai estar à disposição da Costa Verde Mangaratiba, Paraty, Rio Claro e Angra dos Reis. Porque eu acredito, e é isso que eu tenho discutido aqui muito. Não tenho discutido só com pessoas da cidade. Tenho discutido com as pessoas de Paraty, de Mangaratiba, de Rio Claro. Não adianta a Angra dos Reis ter uma boa educação se as cidades vizinhas não tiverem, porque impacta aqui. Não adianta a Angra dos Reis ter uma boa saúde se as cidades vizinhas não tiverem. Não adianta ter oportunidade de emprego aqui se as cidades vizinhas não tiverem. Então, eu acho que o diferencial... Eu não serei o deputado estadual do Estado do Rio de Janeiro. Eu não sairei de Angra para para prospectar voto em Campos de Goitacazes, em Varre Eu vou exclusivamente concentrar os meus esforços aqui, porque eu não vou a Campos, porque eu não vou dar resultado em Campos. Mesmo modo em que eu condeno quem vem aqui e não volta mais, eu não poderia fazer isso para não ter o dedo apontado para as pessoas. Mas esse, essa região da Costa Verde, aqui, que tem é, um número de diretores suficiente para ter um representante, é que precisa, precisa ter a consciência de dizer não aos, aos que vêm de fora e, e dentro os que estão aqui, procurarem aqueles de fato que têm experiência, que têm legado, que têm respostas a dar. Porque eu vejo muitos que às vezes, porque alcançam uma posição de destaque aqui ou ali, já querem logo ser candidato. Mas, na verdade, se chegarem em Brasília, serão cachorros que caem da mudança, sem saber para onde ir. Eu não. Eu estive em Brasília, à frente do gabinete do prefeito, do deputado Fernando Jordão em Brasília, e digo, eu conheço a porta que precisa bater para entrar, e conheço a porta que precisa chutar para entrar, e eu vou ilustrar isso agora muito rapidamente para vocês, internautas, não é isso assim? Vamos lá, nós temos aqui em Angra dos Seis muitas empresas que elas estão diretamente relacionadas ao governo federal: Petrobras, Brasfels, Porto, Eletronuclear, O Aeroporto, A Pesca, tudo é relacionado com o governo federal e nós não temos um representante para brigar pelos nossos interesses. Mas vamos lá. Entre a porta que precisa bater para entrar e a porta que precisa chutar para entrar. Nós temos aqui uma usina nuclear. E todos os anos acontece, entre dos reis, o plano de emergência, em que é amplamente divulgado pelo governo federal, pela mídia do Brasil inteiro. Vem do exército para cá, faz uma firula enorme. Se tem um plano de emergência, é porque tem a remota, mas a possibilidade de um acidente nuclear. As duas rotas de fuga de Angra dos Reis é a BR-116, que liga Angra dos Reis a Putra. e a rodovia Rio Santos, que liga Angra dos Reis ao Rio de Janeiro. Vamos lá. Eu faço um desafio. Não há um único dia em que você saia de Angra dos Reis para o Rio de Janeiro e você não encontre pelo menos dois ou três carros com pneus furados na, na rodovia Rio Santos. Você, na rodovia Rio Santos, em vários pontos, você não consegue comunicação no caso de um acidente. Como pode ter uma rodovia federal que está no plano de, nacional de emergência por conta do nuclear, não ter a sua condição de, de tráfego restabelecida ou pontos cegos? Eu vou chutar a porta da NTT e do DENIT, para que seja imediatamente colocada Torres da Vivo, da TIM, da Claro, para que tenha comunicação em toda em toda a Rio Santos e para que, e para que tenha o, o asfalto recuperado. Eu vou dar um exemplo. Quando o prefeito Fernando Jordão, em 2016, então, deputado, renunciou ao mandato, porque precisava vir para Angra como, como prefeito, existia empenhado no orçamento da União 198 milhões de reais para a duplicação da, da rodovia Rio Santos. O projeto apresentado hoje é um projeto que custa 70 bilhões. É menos da metade dos 198 milhões que estavam empenhados empenhados no orçamento do governo federal para, para a recuperação do Rio Santos. Esse dinheiro desapareceu depois. Desapareceu que eu digo, ele foi é, entregue a outras pastas, exatamente por falta de, de peso político para, para essa para e essa Então. É só um pequeno exemplo aqui para os nossos internautas. E ainda falando no prefeito Fernando Jordão, então com isso é correto afirmar que ele é o seu padrinho político? E outra pergunta que eu faço é: o grupo político é o mesmo e a relação caminha nesta mesma direção? Eu não quero impor ao prefeito Fernando Jordão o título de padrinho, né? até porque o prefeito Fernando Jordão, na condução da, da prefeitura, Precisa de verdade se relacionar com o governo federal, com um o governo estadual. Essa relação passa, na verdade, por alguns interlocutores, às vezes deputados federais, deputados estaduais, e o prefeito Feira Jordão pode, no decorrer do percurso, é, ter. ter ter um relacionamento e que, que, que o deixe à vontade trazer para cá alguém e ele apadrinhar. Então eu digo a você e aos, aos nossos internautas: eu não quero ser o candidato do governo. Eu quero ser o candidato em que o governo possa apoiar. É muito bem-vindo o apoio do governo, mas eu não quero ser o, o candidato do governo, até porque eu quero ser o. Eu sou hoje o pré-candidato da cidade, agradou vocês? É, eu acho que é, é mais ou menos por aí. Eu queria é, mais uma coisa. Não, eu queria perguntar sobre essa tua experiência que você falou no início, né? Sempre esteve nos bastidores, sempre esteve apoiando alguém. Em 2018, você foi o candidato, né? Você foi o personagem. É, como é que foi essa campanha para você, quer dizer, sair dessa cortina e para frente do palco? foi um misto né Sim. um misto de, de, de boas surpresas surpresas agradáveis e inesperadas mas também eu tive algumas, algumas frustrações algumas frustrações né? é, é, eu eu dizia naquele naquele, naquele pleito e as realizações que nós preparávamos para a cidade de André dos Reis elas não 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 me possibilitariam colher frutos colher frutos mas elas com certeza no futuro elas seriam capazes de reeleger o prefeito na Jordão eu profetizei isso e aconteceu até pedi que um, um, um amigo trouxesse aqui uma uma fotografia de 2017. Aqui, tá Aí aqui. Ah, eu gostaria até de mostrar essa fotografia de 2017 para vocês. Aqui ó. aqui, ó. Angra acelera na negociação para duplicar a Avenida Ayrton Senna. Quem está aqui presente é, é o Vinícius, com técnicos da NTT, é, componentes do governo do governo federal. E a matéria: o município de Angra do Geis corre contra o tempo na tentativa de acelerar a complicada burocracia que atende a futura Mostra. duplicação do trecho final Mostraria da Avenida da avenida, avenida Ayrton Senna. Sabe por quê? Porque inúmeras foram as vezes, inúmeras foram as vezes que eu tive que chutar a porta lá da da NTT para liberação daquele pequeno trecho férreo que impedia a duplicação por por 20 anos. aqui a gente, a gente discutindo isso inclusive é. é bom dizer né que as pessoas no dia a dia não fazem ideia da burocracia não. que é hoje para por você exemplo um eu, vou, eu vou lhe dar vou lhe dar outro exemplo eu vou lhe dar outro exemplo agora está sendo licitada a duplicação do aeroporto tão importante para o desenvolvimento turístico e econômico da cidade é, inúmeras foram as minhas idas é, a, aos ministérios para que para que isso pudesse pudesse acontecer sempre é, na defesa dos interesses da dos interesses da da cidade é. É, e esses resultados às vezes está nos bastidores muitos não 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 sabem não não conhecem né das suas eu vou lhe dar um outro exemplo é, já, já, isso é, isso é um caminho sem volta. A Marina São Bento, ela vai acontecer inevitavelmente a Marina São Bento. Eu digo que ela é um marco. A Angra vai viver dois momentos, antes da Marina São Bento e depois da Marina São Bento. Quando a Marina São Bento, na verdade, acontecer, muitos nem vão lembrar do, da participação ou melhor, nem vão conhecer a participação do Vinícius e essa participação já monta de de uma década que eu venho eu venho trabalhando nesse também conjunto com outras pessoas é lógico eu é isso sozinho junto com outras pessoas para que para que esse sonho possa, possa virar realidade então durante a campanha isso, de certa forma foi um pouco de, de frustração porque é, eu gostaria que as pessoas que conheciam esse esse bastidor conheciam essa minha esse meu empenho essa minha dedicação Sabe, eu digo que, as, que a, gente, a gente tem que avaliar pelo, né, pelo empenho que cada um tem de arregaçar as mangas e de, de ir, e incansavelmente, eu, eu sempre fui isso. É, mas saí, saí do peito muito gratificado lá com os nossos 20 mil votos, que possibilitaram eu ser o vice-presidente do Estado Patriota, me possibilitaram ser, ser o presidente municipal do Patriota, que eu digo... Também o Patriota é um partido que veio para ficar, veio para ficar em grande dos Reis. Nós montamos uma nominata de, de vereadores, elegemos dois vereadores, dois excelentes vereadores. Quero mandar um abraço aqui para o nosso vereador Jorge Eduardo, para o vereador Charles, que hoje compõe aqui os quadros do, do Patriota. O Patriota terá candidatos agora na eleição para a Assembleia Legislativa e para o... O Congresso Nacional e o Patriota vai discutir a eleição de 24. E o Patriota, é o partido que veio definitivamente para ficar, o Patriota não é um partido que abre a quatro meses antes das eleições e fecha a porta depois. Não, o Patriota é um convite que eu faço aos internautas para que vocês venham visitar o Patriota e não venham só nos abraçar, não Venham aqui trazer as críticas, as dúvidas, as preocupações. Venham saber quem é que acompanha o Patriota, quais são os nossos projetos, quais são os nossos objetivos e o que, é que a gente pretende aí é, daqui, daqui por diante. Guardem o nome do Patriota, que o Patriota está construindo uma história muito bonita. O Patriota tem nos seus quadros nacionais pessoas importantíssimas. A nossa, a nossa presidente regional, que tem um carinho enorme por mim, ela que me levou para, para ser o vice-presidente do Estado, a nossa. Eliane Cunha, é, eu não sei se a câmera consegue alcançar. Aqui tem uma foto bonita da Eliane. Isso aqui foi lá na nossa convenção e tem uma frase linda que diz: "Em busca de um sonho, sou eu na nossa convenção, puxando a nossa, a nossa presidente, que me orgulha muito a a Eliane Eliane Cunha. E tem lá também o Vasco que era e é o nosso vice-presidente, pessoa que eu tenho que eu tenho um carinho um carinho um carinho especial. Em 2018, na sua primeira candidatura, assim, primeira candidatura a um cargo eletivo, eleição 2018 a nível nacional, ela ficou muito polarizada por dois grupos extremos. E na ocasião você não tomou um lado. Por que essa decisão? A decisão de não tomar o lado, exatamente por conta da fidelidade que eu tenho ao, ao prefeito Fernando Jordão. Naquele momento, eu sempre disse para os secretários, talvez eu ilustrando assim, os nossos internautas entenderão. Eu, enquanto secretário de governo, eu dizia para os secretários: quem teve outorgado o direito de conduzir a cidade é o prefeito Fernando Jordão, não nenhum de seus secretários. Portanto, se o prefeito me determinar, Vinícius, eu quero que você transporte essa garrafa daqui para aqui, e eu não concordar, eu vou ter que dizer assim: prefeito, é antieconômico. Prefeito, é, isso pode causar um problema jurídico. Sabe, prefeito, vamos levá-la para cá, e o prefeito disser para mim assim, não, Vinícius, eu quero essa garrafa aqui. Eu tenho que ser para ele: duas coisas. Ou eu entrego o meu boné, ou eu trago a garrafa para cá. Muitos conspiram contra, procrastinam. Por isso que há todas as vezes essa, essa, essa enorme burocracia, né? porque a condução é de quem teve outorgado pela população direito em 2018, diferentemente de agora que eu não estou no governo, eu devia obrigação extrema ao prefeito no Jordão que me possibilitou ser candidato em 2018. Eu nunca, vocês não vão encontrar nada que desabone o Vinícius porque em 2018 ele disse como eu, o próprio prefeito na ocasião me dizia isso algumas vezes. Vinícius, dobra com alguém, traz alguém para cá. O próprio prefeito me dizia isso. E eu não trouxe ninguém para cá, não dobrei com ninguém, por conta do meu dever, dever de fidelidade naquele momento ao, ao, ao prefeito que me possibilitou ser, ser candidato. Para quem não entende, dobrar é trazer um candidato. Dobrar é trazer um candidato de fora. Que a cidade é. tinha candidatos. Que a aqui. cidade tinha candidatos aqui, exatamente. Você ficou a 4 mil votos ou um pouco menos? 4.300 votos, para um ser mais preciso. Mais, então, de ser uhum. eleito de forma direta. De ser eleito né? de, você de forma, você forma direta. No primeiro, o segundo supremo. Partido elegeru um. Uhum. Você acha que essa polarização em 2018 atrapalhou, trouxe prejuízo? Ah, não, sim, sim, atrapalhou, não, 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 foi, não foi benéfica. Mas aproveita a oportunidade, porque também uma pergunta que não quer calar, porque a, a imprensa divulgou muito no final do ano. É que o Vinícius assumiria o mandato de deputado federal agora. Sim, né? sim. Então é bom que a gente possa esclarecer isso, a esclarecer essa população. Na verdade, o patriota se fundiu com o PRP. Nós fomos candidatos pelo extinto PRP. TRP. Naquela eleição, Vladimir Garotinho ele teve 38 mil votos. E o partido fez apenas um deputado federal. Em segundo ficou o Ricardo da Carol, com 24 mil votos. Sim, em terceiro ficou o Vinícius com 20 mil votos. É isso. Aí, por conta da legislação, dizia que o partido que não alcançou a cláusula de barreira, isso é complicado para o internauta, mas ele não teve uma quantidade de votos. Ele, na verdade, precisava se fundir com outro partido. Fundiu com, fundiu com o patriota. O patriota já existia. O patriota já existia, fundiu com o patriota. Pois bem, então, o suplente natural, Ricardo da Carol, Vinícius, o segundo suplente. Quando da eleição municipal, agora, o Vladimir Garotinho, ele se elegeu prefeito em Campos. Então, naturalmente, deveria subir o primeiro suplente, que seria o Ricardo da Carol. Acontece que o Ricardo da Carol ele saiu do Patriota para ir para o PSC e concorreu à prefeitura de Magé, pelo PSC. Portanto, ele saiu do partido. E ao sair. Ao sair do partido, a lei é clara. A lei diz que o mandato não pertence ao deputado, ao vereador, ao senador. Ele pertence ao partido. O filiado que teve a maior quantidade de votos é que é o dono da cadeira. O que acontece é que o TSE, ele chama pela, pela ordem da eleição lá atrás, e chamou o Ricardo da Carol. O direito é nosso. Nossa, a cadeira é nossa, com a eleição do Vladimir. Só que eu tive que ingressar na justiça para ter o direito de, de assumir essa cadeira, que ela pode chegar a qualquer momento. É lógico, é uma decisão judicial, e a gente sabe que em justiça tudo pode acontecer. O nosso direito é muito bom, os nossos advogados são os melhores do Brasil, os melhores do Brasil, e nós podemos ter o mandato, a cidade. A região pode ter um mandato a qualquer momento. E por falar em mandato, esse compromisso que eu tenho com, a, com essa cidade da Costa Verde, não é de agora, é lá de trás. E eu digo até para os internautas de Paraty, de Mangaratiba, de Rio Claro, confirmada a nossa cadeira, na semana seguinte tem um escritório aberto em Mangaratiba, em Paraty, em Rio Claro, para defender os interesses da nossa região. Ainda falando em questão de eleições citou um detalhe interessante que Angra teve Angra deu mais de 60 mil votos a candidatos de fora como que a gente pode trabalhar isso junto ao eleitor fazendo que ele sinta a importância de votar em alguém daqui? É, eu acho que tem, primeiro tentar sensibilizar sensibilizar as pessoas da, da importância de ter, um, de ter um deputado ter um deputado federal aqui eu posso ilustrar isso ilustrar isso com, com, com uma perda atual uma perda atual nós temos aqui, tomara que não seja muito complexo para que o internauta possa, possa ouvir, tomara que eu seja bastante didático nessa, nessa, nessa abordagem. O terminal da Petrobras, ele recebe petróleo importado, correto? Do mundo inteiro, aqui pelo terminal da Petrobras. E esse petróleo que chega aqui, ele, ele é transportado daqui para Caxias. A lei federal diz o seguinte, diz o seguinte. E a tributação de um produto importado, o tributo é pago no destino. No destino. É pago no destino ao chegar no Brasil. Eu vou listar com um exemplo. Digamos que você tenha uma, uma empresa, que ela esteja no Espírito Santo. Você importe telefone celular da China. Ele chegou a sua carga de telefone de celular. Ele chegou pelo Galeão, no Rio de Janeiro. O tributo dessa importação não é pago lá no Espírito Santo, essa empresa é pago no Galeão ou no Congonhas ou qualquer outro aeroporto internacional que faz alfândega. Ficou claro? É claro isso. O destino é aquele lá. Entrou, primeira entrada, primeira entrada é paga. Vamos lá. Todo o petróleo que chega em Angra dos Reis, ele é transportado para Duque de Caxias. O transporte podia ser no lombo do burro, podia ser por avião, podia ser por, por carretas, mas ele é transportado por oleoduto. O oleoduto nada mais é do que um transporte. Do que um transporte. É um transporte. Correto? Vamos lá. Todo o petróleo que entra em Angra dos Reis deveria ser tributado aqui. A Petrobras deveria informar no seu Declan, é a declaração de movimentação econômica, deveria informar aqui que foi em Angra dos Reis que esse petróleo, que esse petróleo, que ele saiu do navio e chegou aqui em Angra dos Reis. Entrou no Brasil aqui por Angra dos Reis. Correto? Eu acho que todo mundo ficou claro. Todo mundo está ouvindo falar. Todo mundo está ouvindo falar. Isso é, isso é muito divulgado aí que Angra está perdendo no índice de participação do município. Todo mundo ouve falar que tá está perdendo dinheiro, recursos, recursos, recursos. Recurso. Por que, que Angra está perdendo esses recursos? Eu vou ilustrar, eu vou ilustrar. O Estado, junto às declãs, toda a movimentação econômica das empresas que estão instaladas no município, formam um bolo. Esse bolo é dividido em percentual de toda a arrecadação enviada para os municípios. Vamos lá. Angra dos Reis em 2018 era 5,02% do bolo do Estado. Em 2019 baixou para 4,36%. Em 2020 foi para 2,67%. Em 2021 para 1,72%. Nós estamos falando em quase 200 milhões de reais de perda por conta desse índice de participação que desce. Agora, sabe por que, que isso acontece, meus amigos internautas? Eu vou dizer para vocês por que, que acontece. Não é só a Petrobras. A Petrobras responde quase 90% que é a maior empresa que entra com, recurso. Que entra com, esse, com esse recurso. Vamos lá. Gradativamente, nos últimos, anos, nos últimos anos, a Petrobras tem informado que esse petróleo não chega em Angra, chega em Duque de Caxias. Duque de Caxias. Aponto, meus amigos, vocês não acreditem. Em 2019, a Petrobras informou que entrou zero, zero de petróleo por Angra. É como se não entrasse um único litro de petróleo em Angra. Todo mundo que passa num passeio de, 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 de Saveiro ou com a sua lancha para o Abraão vai encontrar dois, três, quatro navios que podem a qualquer momento gerar um desastre ecológico para a Bahia da Ilha Grande, correto? Mas a Petrobras informa, informou em 2019 que não entrou um único litro de petróleo. E gradativamente vem tirando de Angra, botando para Caxias. Sabe por que ela bota para Caxias? Porque ela em Caxias tem deputado federal. E ela em Caxias para brigar, de chutar a porta, em Angra dos Reis não tem ninguém para bater na porta. Só dou esse exemplo. Posso dar muitos outros, mas para não cansar o eleitor, é eu ser. acho que eu consegui ilustrar isso. Então deixa né? eu provocar aqui. Então não é um problema financeiro. É um não problema é um problema financeiro, político. é um problema político. Angra dos Reis está sem recurso por problema político. Eu digo aos senhores, sabe quanto isso monta nos últimos três anos? 280 milhões por ano. Um bilhão de reais nos últimos três anos. Um bilhão de reais que André dos Reis hoje pode cobrar judicialmente a, judicialmente a Petrobras. Eu digo, independentemente, independentemente desse deputado federal, ser da nossa corrente política, do nosso partido político, o nosso amigo, fatalmente 280 bilhões vai gerar benefício para a sua cidade, para o seu bairro sabe para a sua rua e indiretamente vai chegar a você em benefícios da saúde, em benefícios da educação, benefícios do turismo, em benefícios da infraestrutura. Isso é que a população precisa entender da necessidade da gente prestigiar e ter representantes aqui. É isso. Você acha que algum deputado desse eleito com os votos de Angra, com os votos de Angra, vai brigar por conta nem sabe nem toma conhecimento disso? É isso que está acontecendo. 100, 280 milhões, 100 250 milhões, a nossa vida aqui fica um pouco mais difícil. Muito mais, muito mais difícil. Vinícius, é a pergunta que está aqui para fazer a você exatamente sobre a importância de mudar a mentalidade do eleitor. Angra Paratiba, Mangaratiba tem 150, 180 mil eleitores. Passa né? um pouquinho. É, certo. próximo de 200 mil eleitores. Esse e esses eleitores, mais da metade, estão optando por candidatos. Fora daqui, não é Angra? Costa Verde não tem deputado. Não tem deputado. Ou, é, né? É Com verdade. Base territorial é verdade. aqui. Como é que muda essa mentalidade? Como é que mostra para as pessoas que é preciso ter um representante radicado aqui, como tem Volta Redonda, como tem Resende, como tem outras cidades mesmo porte de Angra? Eu acho que levando informações como essa que eu que eu acabei de falar, vamos lá. Todas essas empresas que estão aqui que geram oportunidades se relaciona com o governo federal. Vamos no exemplo da bracels por exemplo. Um né? exemplo da Braskem. A discussão da Braskem, ela, ela não é uma discussão a, a curto prazo. É uma discussão a médio e longo prazo. A gente está falando no conteúdo nacional. Nós estamos falando no custo do Brasil. Vamos dar um exemplo. Como é, que, como é que funciona isso? A Petrobras faz uma licitação hoje para a construção de um navio. Construção do um navio para operar, por exemplo, do campo de Marlin. Aí, digamos que você seja um armador e participa da licitação da Petrobras e ganha o direito de construir, construir um navio que vai ser futuramente, futuramente é, contratado pela Petrobras para exploração de petróleo por determinado tempo. Correto? Aí, depois de ganhar a licitação, você descobre para construir esse navio, no Brasil custa 10 bilhões, na China custa 5 bilhões. Você vai fazer aonde? Na China. Não vai fazer. Então a discussão é maior a discussão é conteúdo nacional custo do Brasil o que que é forte foi embora do Brasil porque o que o custo do Brasil é muito grande dá para pessoas qualificadas que possam defender isso agora enquanto essa esse esse processo esse projeto que é um projeto de médio e, e longo prazo mas ele precisa ser iniciado por alguém por alguém que viva isso que viva isso até porque a, a o estaleiro Barasféus... É a melhor planta de estaleiros do Brasil. do Brasil. A nossa mão de obra é a mão de obra mais qualificada do Brasil. Isso não é eu que digo, não. A Comissão de Minas e Energia de Brasília, onde as, as coisas acontecem, reconhece que a melhor planta do Brasil é o plano do estaleiro Barcelos, reconhece que a mão de obra mais qualificada é aqui. Mas enquanto isso não acontece, a gente não consegue modificar essas questões que são, são de médio e, e longo prazo, nós precisamos de alguém para que traga para cá pequenos reparos das pequenas plataformas. De outros navios, para que essa mão de obra do município ela, ela não ela não, ela não não fique. não se perca essa mão de obra. Eu posso dar outro exemplo do porto. O nosso porto vendem sonho para o estivador. Vendem sonho para o estivador. Nós sabemos que essas cargas de bobina, de minério, como ferro guza, de grãos, como no passado, não vão voltar mais para cá, porque nós temos uma, uma linha férrea que está desativada há 20 anos, porque a própria FCA, que é detentora do trecho, já. Disse à NTT e ao governo federal que é inviável economicamente, quer pagar a multa para devolver o trecho, mas não é só isso. Com o tempo, hoje, esse, esse transporte, que é sempre utilizado a partir da, da Rio São Paulo, não consegue mais transportar na br 16 Também não consegue mais Rio Santos, até por conta do. Depois do arco metropolitano, liga muito mais próximo, mais próximo ao Porto de Itaguaí, que hoje transporta grãos, que hoje transporta os bidérios, como ferrugua. Agora. Precisa de alguém para trazer para pranga cargas alternativas para que, essa, que essa, essa categoria, que é, de certa forma, uma categoria em extinção, ela possa sobreviver. E a gente gradativamente trabalhar junto com a Marina São Bento para que o porto possa ser um porto offshore, porque é tá o ponto mais próximo de ligação à, à Bacia de Santos, para que o Porto também sirva também com, com o terceiro berço para um porto turístico que possa. Parar os grandes os grandes transatlânticos que terão um benefício grande para a cidade. Exatamente, mas isso só se faz com o representante lá no Congresso Nacional. Não, não, não é uma discussão a que a gente é consegue. Não é a gente aqui. E, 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 e meus amigos, vamos lá. É, o Glauber, amigo Vagão, Angra dos Reis, Angra dos Reis, sob o ponto de vista do cenário, desse cenário político estadual, não representa nada. Eu vou te explicar por quê. Só com um representante. Porque, assim, enquanto o Angra dos Reis tem 100 mil eleitores, Caxias tem 800 mil eleitores, um milhão de eleitores. Então, o peso vai ser sempre para essas cidades, que têm um número maior de, de eleitores. Agora, os nossos 100 mil eleitores. Podem perfeitamente eleger um deputado que vai ter a mesma força no deputado lá que um que tem, que tem, que tem nossa cidade que tem um milhão de, um milhão de, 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 de eleitores. Então, a conta é simples. O que nós precisamos é a história da farinha, a pouco, beberão primeiro. Se nós fôssemos bairristas, bairristas, e tivéssemos aqui o nosso representante, com certeza a nossa, vida, a nossa vida melhoraria. Agora, não é só a população que precisa ser sensibilizada com isso. Eu acho que a nossa classe política também precisa ficar sensibilizada, sensibilizada com, com isso, sabe, de, de de centrar forças naquele que de fato pode estar preparado, naquele que de fato tem possibilidade de chegar. Eu vou pedir licença, eu vou pedir licença ao, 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 aos amigos que estão, estão que foram candidatos na, na, na eleição passada e aqui nós temos aqui um amigo que está conosco aqui que é o Tiago Prates Dá uma câmera aí no Tiago Prats, só para ele dar, um, para ele dar, um, para ele dar Isso. ele ficar bonito na nossa live. Está nos ajudando muito aqui o Tiago Prats. Tiago, me perdoe, me perdoe essa, essa observação, mas a gente está falando em como a gente faz mudar, a, mudar essa consciência do, do, nosso, do nosso eleitor. Vamos lá. Na eleição passada, eu digo, eu fiquei por 4.300 votos, correto? A Angra teria um representante por mais 4.300 votos. Eu digo só de alguns que foram candidatos na eleição passada e hoje somam forças com o patriota e com a possibilidade de termos aqui um, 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 um representante. Se somar os votos do Tiago Prati, se somar os votos do Mauro da Glória, se somar os votos do Doutor Gusmão, eles passam de 4.100 votos. Vê a importância? Vê a importância da gente. Nós temos poucos votos, então nós temos que, de fato, nos unir para concentrar para eleger o um representante. Aí eu digo o seguinte, não é o representante, é a cadeira, é a cadeira, meus amigos. Porque, assim, o que nós precisamos, na verdade, conquistar e manter é uma cadeira para Angra dos Reis, uma cadeira. Se depois de quatro anos o representante não honrar o compromisso assumido com a população, não vamos jogar a cadeira pela janela não, gente. Troca o representante, troca o Joaquim, pelo Antônio, pelo Benedito, seja quem for, mas a cadeira é a cadeira que vai defender o declã da Petrobras, a Rio Santos, com, com, com a possibilidade de, de tráfego e, e, e ligada é, com, as, com, as, com as comunicações, é, é, a, é, é o porto, é a Marina do São Bento, a pesca, a, a, a volta de Angra 3 e os empregos gerados aqui na, na cidade de Angra dos Reis. Os impostos também aqui. Então, é. Eu, as contrapartidas. As contrapartidas, as contrapartidas, tá, tá, vou não lhe não dizer, é. pô, a, a, a eletro-nuclear tem um passivo com a agrodusse de, de, de 20 anos de mais de 200 milhões de reais. E até hoje não pagou. Precisa ter, precisa ter força para brigar para que, que, que esse recurso possa. Vamos então, é, ter que fazer outra fazer live. Fazer uma, live. <laughs> Faz uma live com certeza é essa primeira... Amigo internauta, porque esta live é especial porque marca a volta do Vinícius às redes sociais. Você pode é, seguir o Venício Barbosa no Facebook, Venícius no Instagram, Venícius Oficial, e no Twitter, Venícius. Ele vai estar lá sempre dando a sua opinião, temas aqui da região, temas nacional e também internacional. E vou deixando aqui um muito obrigado pela sua presença, muito boa noite mesmo e até a próxima fiquem ligadinhos nas redes sociais do Vinícius porque vem coisa boa aí Vinícius eu, eu agradeço de verdade vocês estarem até até essa hora nos ouvindo eu, eu peço desculpa se eu se eu estendi um pouquinho se eu fui se eu fui um pouco cansativo a gente começa a falar e, e não para mas é porque como eu sou um apaixonado pela pela cidade a gente acaba de certa forma detendo um pouquinho de de conhecimento, a gente quer dividir, compartilhar com você para que você, na verdade, é, cobre isso um pouco mais dos, dos nossos, dos nossos representantes. Obrigado de verdade aí, um beijo no coração de vocês todos aí. Boa noite, segue aí nas redes sociais, Venícios.